E aí, galerinha do YouTube? Na. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar uma Jiggly Slime e como você mexer. Depois eu vou dizer vou fazer um vídeo sem eu falar, só fazendo clique na slime mesmo. Então, se você quer assistir, deixa meu like, explode o dedo no like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Tá pesadão. Então, vamos lá. Bom, eu já peguei aqui. Eu fiz rapidinho uma Jiggly Slime. Fiz bem rapidinho uma Jiggly agora, tá? Porque diz, pá, não pode demorar muito porque o vídeo tá pausado e tal. Daí, eu fiz essa Jiggly agora. Com cola branca e bem pouquinho de cola transparente. Vocês podem ver. Eu botei, acho que pra fazer 2 quilos agora eu fiz. Gente, eu fiz com a marca branca da Prit. E fiz com a cola da Alteza. Essa base Jiggly. E eu botei, acho que uns 5 copos de água. Qualquer copo, menos aqueles pequenos, tá, gente? Então, ela ficou assim, ó. Bem boa mesmo. Ó, ela tá esticando. Peraí. Ela tá esticando. Muito até. Acho que vai ficar melhor pra vocês. Deixa eu botar essa mesa aqui. Mexer não fica melhor, gente? Fica, né, gente? Então, primeiro passo para você mexer bem numa Jiggly Slime, o clique você não vai fazer, ó. Que ela não vai fazer. Você tem que, ó, ver seus dedos assim, ó. De lado. Assim, ó, dobrado, você tem que fazer. Assim que ela vai fazer clique, ó. Tá, gente? Pra fazer o Bubble Pops é a mesma coisa. Quer ver? Eu acabei de sair da escola e agora são 8h43. Ó. É muito boa essa Jiggly que eu fiz agora, gente. Ela tá muito boa mesmo. Gente, eu botei espuma de barbear nela. Sabonete se você quiser saber a receita. Sabonete em espuma. E, gente, pra você, tipo, dar aquele efeito, você bota a mão embaixo dela, assim, ó. Daí você faz assim. Gente, daí eu gosto de fazer isso daqui, ó. Quer ver? 3, 2, 1 e... Fio, gente. Ela faz muito isso. Eu vou pedir. Eu vou botar aí, câmera rápida pra vocês. Então, gente, vamos lá. Vamos fazer... Ui! Saiu. Bom, gente, então vamos fazer lá. Aquele negócio. Foi assim. Bom, gente. Então, eu fiz aquilo.
E agora eu vou pedir câmera não tão rápida para produção, vou pedir câmera mais ou menos. Se você quer saber aonde tem essa câmera mais ou menos, são do Samsung S8, então corre lá pra ver. Então, se você tiver Samsung S8, né, gente? Então, vamos lá. Bom, olha isso. Gente, bom, gente, eu ganhei muito isso daqui. Então, vamos fazer de novo. Câmera lenta, produção. Bom, gente, eu não gosto muito de câmera lenta, eu gosto mais de câmera rápida. Então, vamos lá de novo na câmera rápida. Bom, gente, olha. Ai, meu Deus. Bom, gente, vamos lá de novo. Tem que pegar toda a slime. Ai, meu Deus, não quero que caia de novo. Viu, gente? Então, lembra, bota a mão aqui e faz assim, gente. Daí ela vai ficar muito boa. E se você gostou desse vídeo, gente, já mete o dedo no like e vai se inscrever no canal para não perder nenhum dos vídeos. E esse vídeo já vai terminar. Só pesadão. Tchau, gente!